Ai, Cristo. Ô, cachorro, para de fazer gracinha, sou. Quem te disse que fui eu, irmão? Eu também escutei isso aí. Deixa eu deitar com você, por favor. Não. Eu nunca te pedi nada. Foi só um barulho, relaxa. Eu tô relaxado. Respira. Eu tô respirando. Concentra. Eu tô concentradíssimo. Ai, meu Deus do céu. Eu vou deitar com você. Meu Deus, eu tô cagando a calça. Para, sai daqui, cachorro. Deixa eu ficar aqui com você, eu fico aqui com você. Ai, Peraí, tá Ai, meu pé tá de fora, meu pé tá de fora. Caralho, vocês são dois cuzão, hein?